Araguaia, entre Arraial Bonfacher e também a rua Bela Vista, onde uma garagem de uma empresa de ônibus de turismo é alvo de uma operação que está sendo desencadeada aqui na cidade de Dourados. Olha, nesse exato momento, homens da Receita Federal que dão apoio à operação estão aqui, ó, aqui a viatura da Receita Federal. Várias viaturas da Polícia Federal. A operação Polícia Federal desmantela a organização criminosa voltada ao tráfico de drogas e lavagem de dinheiro. É a operação Viagem Santa, investiga tráfico doméstico de cocaína e maconha, as quais eram transportadas aqui da cidade de Dourados para a cidade de São Paulo. Portanto, operação Viagem Santa está sendo desenvolvida na cidade de Dourados nessa manhã, e um dos alvos é uma garagem de uma empresa de turismo aqui na cidade de Dourados. São vários policiais com apoio da Receita Federal aqui na cidade de Dourados. Aqui policiais federais checando ônibus. A Polícia Federal, com apoio da Receita Federal, deflagrou nesta quinta-feira a Operação Viagem Santa, com vistas a desarticular uma organização criminosa voltada ao tráfico interestadual de drogas e lavagem de dinheiro. Aproximadamente 86 policiais federais, servidores da Receita Federal, cumprem 10 mandados de prisão temporária por 30 dias, 14 mandados de busca e apreensão aqui na cidade de Dourados e também na cidade de Deodápolis, além do sequestro e bloqueio de mais de 10 milhões em bens, móveis, imóveis e organização criminosa e de valores depositados em contas bancárias dos investigados, além de 12 ônibus avaliados em mais de 11 milhões de reais. Ao todo, estão sendo cumpridas 44 ordens judiciais. Os mandados foram expedidos pelo juiz da 2ª Vara Criminal da cidade de Dourados. Investigações tiveram início no ano de 2019, quando a Polícia Federal, com apoio da PRF, apreendeu em um ônibus de turismo mais de meia tonelada de cocaína, que era transportada em compartimento oculto do ônibus no transporte de passageiros. A nota da Polícia Federal diz que ao longo das investigações, houve êxito em documentar outras duas apreensões com quase 400 quilos de maconha. Portanto, aí, operação que visa desarticular uma organização criminosa do tráfico de drogas. Neste exato momento, policiais federais e homens da Receita estão aqui na rua Araguaia. Vamos se aproximar aqui, ó. A gente consegue mostrar para vocês. Olha ali, ó. Os homens da Polícia Federal e também da Receita aqui pelo local. Você acompanha em douradosnews.com.br. Nós vamos continuar por aqui. A qualquer momento, mais informações.